qui veut. As coisas como eu vejo.
barulho, né? Tá. Esse é exagero, mas... Hey!
Alô, Beto, você me ouve? Thank you.
gosta. Espera a bateria então e a gente mata.
Thank you.
passamos a sala. Tão distante, você está na escuridão. Você vai na escuridão. Rafael, explica pro making off aqui como são os seus aquecimentos vocais. Esses momentos assim que antecedem essa sua grande produção artística. Explica aí pra câmera, o making off, a sua teoria de imagem é importante. Mas você não explicou a teoria de imagem. Eu vou te acompanhar no escuro. Qual foi a primeira nota que você deu na sua vida? Eu não sei, porque alguém aqui tava falando por tudo nada. Aí eu peguei e disse: bem. Patience? Are you sure? Três acordes e é sensacional. Rapaz, por favor, já você, já pega aquela velha. Pode é. Veja só bem em sua frente. Carro em sua direção e tem. Um monte de gente, você vai na escuridão, você vai na contramão. Queria ver o sol brilhar no azul. Me jogar e te mandar sem me matar. Queria ter você ao meu redor, te encontrar. Queria entender o que não sei pra te mostrar. Você não desviar o olhar. Queria não ter nada pra esconder, poder te contar. Queria não ter que me comparar, não me importar. Queria todas as portas derrubar e me soltar.